Confira as ofertas que a Gadesart preparou para você. Cartões de visita fotográfico de R$ 79,90 por R$ 59,90. Cartões de visita com laminação fosca, mais verniz UV localizado, somente R$ 129,90. Banner lona, 1,20 m por 80, apenas R$ 69,90. Mil panfletos, isso mesmo que você ouviu. Mil panfletos 10 por 15, R$ 89,90. Cardápios, 5 unidades, R$ 99,90. Tags, 2 mil unidades, R$ 149,90. Ligue já, 3275-1603. HDesarte, a sua marca em evidência.